Superior Tribunal de Justiça não aceitou o pedido do vice-governador do Pará que queria a alteração da ordem dos depoimentos de testemunhas em processo contra ele. A quinta turma negou habeas corpus do vice-governador do Pará, Zequinha Marinho, do Partido Social Cristão, o PSC, em processo no qual é acusado de cobrar contribuição dos funcionários do gabinete quando era deputado federal. Segundo denúncia do Ministério Público Federal, o deputado cobrava dos comissionados do gabinete e da liderança uma contribuição mensal no valor de 5% da remuneração ao PSC, sob pena de exoneração do cargo que ocupavam. No Habeas Corpus ao STJ, o vice-governador do Pará pediu a alteração da ordem de depoimento das testemunhas por alegar ter sido vítima de constrangimento ilegal, uma vez que as testemunhas de defesa. Seriam ouvidas antes da acusação. Mas, para o relator do processo no STJ, ministro Joel Ilampa Ciornic, a jurisprudência do tribunal é clara ao determinar a nulidade processual e é necessário demonstrar o efetivo prejuízo, o que não foi demonstrado no caso. Segundo o magistrado, o depoimento da testemunha de acusação, feito após o da defesa, não demonstra fatos novos ou circunstâncias desconhecidas, uma vez que só foram confirmados relatos anteriormente prestados, os quais foram objeto de uma. De indenização já encerrada na área civil.